relato impressionante. Um relato que eu confesso a vocês, me surpreendeu pelo conteúdo. Mas eu não vou dar dicas do relato, não. Vocês vão ter que ouvir. Garanto a vocês que vocês vão adorar. Sendo assim, bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi-me enviado pelo meu escrito Osmar Soares. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora aconteceu comigo no ano de 1998, no interior de Minas Gerais. Uma vez por mês, eu ia até a mata local para fazer oferendas na mata, já que sou umbandista, não frequento centro espírita nenhum. Muito pelo contrário. A minha mediunidade foi desenvolvida através da minha família. Para que vocês possam entender, é uma coisa passada de geração para geração. O que eu aprendi foi com meu pai, e o que meu pai aprendeu foi com meu avô, e assim sucessivamente. Meu pai foi um grande benzedor aqui do interior e nunca cobrou nenhum centavo de ninguém. Na vila em que eu moro, na época do relato de RP, estava tendo muitas igrejas evangélicas. Inclusive, o pastor de uma dessas igrejas é meu amigo de infância e ele nunca me julgou. Sempre me respeitou e também respeitou a minha escolha de religião. E até sempre que a gente pode, a gente troca experiências. Eu escuto ele e ele me escuta. Mas os fiéis desse pastor não eram felizes com a minha existência e praticamente queriam me crucificar. E como em toda religião tem um espírito de porco, um grupo dessa igreja me surpreendeu na mata em uma das oferendas que eu fiz. Aí você me pergunta, mas oferenda para quê? Eu não sabia até então para que servia essa oferenda. Já que todo mês, a pedido do meu pai, eu levava uma galinha morta, temperada, até um certo ponto da mata e deixava lá. Eu só fazia o que meu pai me pediu antes de morrer. Segundo ele, era um favor que ele prestava a um amigo por ter salvado a vida dele. E eu achava que de repente era um amigo andarilho e que meu pai ajudava a GRP. Como para mim meu pai sempre foi o alicerce, eu apenas respeitava a vontade dele e decidi continuar o que ele já fazia. Peguei o encargo que pertencia a ele e passei a levar a oferenda no lugar indicado uma vez ao mês. O problema de RP é que, como eu disse, eu fui surpreendido por essas pessoas assim que coloquei a oferenda no local. Eu estava me levantando para ir embora, quando essas pessoas fizeram um círculo à minha volta, me bateram, jogaram pedras em mim e eu fiquei no meio desse círculo de RP, sendo xingado de demônio, satanista, e diziam que estavam possuídos pelo Espírito Santo de Deus. Eu, no desespero, procurei o pastor por entre eles, mas o pastor não estava ali. E então eu falei para Deus: Senhor, o Senhor conhece meu coração. Se eu tiver que morrer, que assim seja. Se não, me tire desse martírio. Não demorou muito, GRP. Algo surgiu por entre as árvores. Aquilo era enorme, tinha com certeza uns 2 metros de altura, pois eu tenho 1,80 m e o bicho era maior do que eu. Tinha feições humanas, mas também era um cão. Os pelos eram pretos e os olhos vermelhos feito fogo. E eu bem sabia o que era aquilo. Aquilo era um lobisomem. Eu já tinha ouvido histórias sobre esse bicho através do meu pai, que até então eu não sabia como GRP. Meu pai entendia tanto sobre esses seres. E quando as pessoas viram a fera, o bicho deu um uivo pavoroso e o povo saiu correndo. Parecia aquelas boiadas enfurecidas que corria desesperada.
Algumas dessas pessoas gritaram: "Larga o demônio aí pro diabo! Ele dará cabo dele!" E eu fiquei no chão, sangrando, e realmente achei que dessa vez eu ia morrer. O bicho se aproximou de mim e eu defequei nas calças. Não tenho vergonha de dizer isso, pois foi a verdade. Senti o bafo quente daquilo, que ao se aproximar de mim me pegou pelo colarinho da camisa e me levantou. Em seguida, se dirigiu até a galinha, pegou a galinha na boca e saiu correndo feito louco por entre as árvores. Eu fiquei em choque. Eu teria que caminhar um bom pedaço para chegar na vila e, acredite em mim, eu estava tão fodido que eu mal conseguia andar. Quando eu estava já me aproximando da vila, avistei o meu amigo, o pastor, que veio ao meu encontro e me ajudou. E disse que os fiéis tinham ido até a casa dele, assustados, contar tudo o que tinha acontecido. Ele disse que iria conversar com eles depois. E que deixou eles falando sozinho e saiu correndo para tentar me achar. Me ajudou, contei a ele o fato ocorrido e ele me disse: "Peço desculpas a você, meu amigo, por esse ato insano dos meus fiéis. Vou resolver isso, pois eles não são Deus para julgar ninguém. Devemos andar no caminho de Deus, mas fazer justiças com as próprias mãos. Isso não se faz. E se você quiser ir até a polícia, eu mesmo te levo." Eu segurei o ombro do meu amigo e disse: "Tá tudo bem. Eu não vou na polícia e agradeço a você pela ajuda. Sei que você não tem nada a ver com isso e que é uma pessoa boa. Também sei que você vai agir com relação a esses desequilibrados. E o resto, Deus fará por mim. Você conheceu o pastor na webcam, JRP. Claro que ele te pediu sigilo absoluto. E nem o nome dele eu coloquei aqui. Ele confirmou a você o que todos os fiéis que estavam presentes naquela noite na mata contaram para ele, já que ele conversou com todos no particular e fez o que tinha que fazer com relação a essas pessoas, que nunca mais me incomodaram. E eu tive a certeza que o lobisomem que me salvou era amigo do meu pai. E por essa, nem eu esperava. Continuo, como te mostrei, através da webcam, fazendo a mesma coisa. Vou sempre levar, uma vez por mês, a oferenda na mata. Nunca mais vi o lobisomem que me salvou, mas sou grato a ele. A maldade, às vezes, está nos seres humanos, que se acham Deus e julgam os semelhantes com mãos de ferro. Tem gente que, com certeza, vai achar um absurdo um pastor ser amigo de um umbandista, mas para mim, absurdo mesmo, é uma pessoa menosprezar um semelhante só porque ele não é da mesma religião que ela. Quem sabe e confia no caminho do bem que segue, não vai sofrer punições por conversar com outra pessoa. Eu acredito no que eu quero e o pastor no que ele quer. Não brigamos por isso. Quando estamos juntos, eu não sou o filho do benzedor, nem ele o pastor. Somos apenas dois grandes amigos. Que o meu relato sirva de exemplo e que essas pessoas maldosas possam refletir sobre suas atitudes e parem de ficar julgando o semelhante, já que nem Jesus julgava as pessoas. Agradeço a você por conversar conosco, GRP, no particular, manter o sigilo prometido e nos dar total atenção. A você, meu muitíssimo obrigado. Abraços a você e a todos os seus inscritos e inscritas iluminados. Fiquem com Deus, Osmair Soares. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengues, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Osmair Soares, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, meu amigo querido, um hashtag treva beijos.